Como é que é, maltinha? Está tudo bem com vocês? Evasão do GTA V, what the fuck? Onde é que está o Lusitano? Onde é que está o Lusitano? What the fuck? Que é isto? Que foi, mano? Eu não estou aqui Lusitano. What the fuck? Como é que é, Tripala? Aqui está tudo e contigo. Não, não, isto é no PC, ó, João Ribeirinho. Isto é no PC, bro. Isto é no PC. Eu supostamente queria jogar, mano. Mas o meu servidor não está aí. Mesmo a sério. Podes crer a certeza, oh mano. Ainda não viste a roupa? Não. Estão instalando. Eu queria o meu servidor, mas ele não está aqui. É fácil, eu vou-te dizer como é que isto vai. Vocês estão a ver a página, não estão? Anda overlay. Vocês estão a ver a página, não estão? Manos, para mim não aparece que eu esteja em live. Vocês estão a ver o que eu estou a fazer? What the fuck, como é que vocês estão? E eu não consigo ver o que eu estou a fazer. What the fuck? Stream Snipe. Pronto, eu vou continuar o que estava a falar. Oh, Tipo, maltinha. se o gajo não consegue, ou então, tipo, Vamos mandar o aqui um boas método ao Sr. dele, ou o Ben. cara. Porque sim, tipo, acreditem em mim, não existe V-Bucks, tipo, ilimitados. Eu gostava bem de saber o método e tal, mas mais tarde ou mais cedo, vocês vão ficar ou sem a conta, pois nós estamos a ouvir, mas sei lá, podias começar, olha o tempo. Então, olha, vou meter cancelar, ok? Porque, tipo, eu estou a falar de uma cena séria, tipo, principalmente para vocês que querem V-Bucks ilimitados e que acreditam nisso, eu estou a falar e estou a tentar proteger-vos a vocês. Mas é, malta, vamos lá, mas é jogar o RP, que foi para isso que nós viemos.
Esse gajo é chato. Ai, malta, eu queria jogar. Ai, o meu joguinho. Onde é que ele está? Oh, eu sabia para Narcos, já fiz porcaria no Narcos. Por isso. Yeah. Boas de Júnior, como é que é? E agora deixa-me instalar. Tenho que abrir o OBS, maltinha, desculpem lá. Nem um minuto, maltinha, que eu tenho que abrir o OBS. Ok? 1 minute, please. Prontos. Agora sim. Oi, Rei, como é que é? Circo Pircos, tudo bem? Maltinha, escolhe um servidor para ir. Bora lá, obrigado. E às 5 pessoas. Ok, malta, isto não era suposto ter acontecido. Ok. Isto não é suposto ter acontecido. Ok, vamos minimizar só. Gandara hoje. Como é que é, Salvador? Maltinha, estamos em live stream de RP, GTA RP. Bora lá, meus putos. Let's fucking go. Tenho aí o Mano Araújo, bro. Grande Araújo, mano. Onde é que está o Lusitano? Foda-se, eu tinha aí o Lusitano, bros, para ir. Não. Olha, se eu vier para aqui, eu tenho merda aqui no Narcos. Ok, Araújo. Então vá, despacha-te lá essa merda. Mano, para onde é que eu vou, puto? Quero um servidor bacana. Não está aqui o meu servidor? Lusitano. Este servidor é português. Então, espera aí. Conecta-me diretamente ao Lusitano. Exatamente. Oh, mesmo a sério, oh. Mano, o gajo fica com ciúmes, bro. Tendo lá cuidado com essa merda, bro. Ok, Aruz, esteja, bro, então. Malta, apetece-me trazer um jogo. Um jogo diferente, estão a entender? Estou farto de GTA. Espero que curtam. Maltinha, querem uma perspectiva aqui do teclado? É que eu tenho esta câmara. Estou a pensar em pôr aqui uma retrospectiva de diferentes lados. Ok, então na próxima live faço isso, Salvador. Ah, perdão. Fazias isso para o Ford. Não, não tem copyright estas músicas, ora hoje. Tenho até cuidado quando num carro, malta. Que aqui um gajo é logo caçado. Tal e qual, manos. Bah, mas vá, vou bazar, boa live. Obrigado, uma puta. Obrigado por teres aparecido aí. Yeah. É, pronto, está a funcionar tudo. Oh, um gajo já tem carta de condução, malta. Brincas ou quê? Oh, vou roubar este carro. Amigo! Mentira. Base a Discord, ok. Liga lá que eu já atendo. É que te amos. Como é que é, King? Era para se estivesse lá no Discord, era hoje. Se estivesse no Discord, era ótimo. Obrigado e às 5 pessoas, meus putos, a sério.
Exatamente, Raiden. Como é que é, meu puto? Está tudo bem? Diz-me assim, anda Discord. Depois não estás online, ó cabrão. Como é que é, Ganda? Está tudo bem contigo, bro? Deixa-me só chegar este monitor assim um bocadinho para cá. Para ler melhor o chat. Eu ligo. Então mas liga, puto! Que eu tenho um jogo, tenho uma live para continuar. Quando ligares diz. Esperem aí uma coisa. Só para a live não ficar lagada, malta. Malta, já venho, ok? Quem é que vais roubar hoje? Não vou roubar nada. Vamos iguais aos meus. Tem que ser Brunex. Mas maltinho, já venho, ok?
Voltamos aí, maltinha. Let's fucking go, bora lá. Vamos lá aqui. Temos que iniciar no outro server, que aquele server estava mamado. Pelos vistos. Ok. Vamos lá. Radar. Voltamos aí, maltinha. Não deixa tela. Ah, ok, tá. Esquece. Queixo. O que é que temos mais aqui para ir? 10 capas iniciais. Já conseguiste ligar, tal foi bem. Hã? Calma. Vamos para o Lusitânia, onde eu estava. Talvez agora já dê. Bora lá, Matinho. Espero que agora já dê esta cena. Ok. Ia, tenho que ajeitar esta cena da live aí. Vai mal uma cena aí na live, malta, eu sei. Só tenho duas pessoas a ver. Se fosse Fortnite já estavam aí todos. O roleplay não está dentro. Cara, só ver se consigo fazer isto, mano. Vou aqui no YouTube. Sim, eu posso acabar a live e ajudo-te nisso. Se calhar é o melhor. Não vejo nada mal. Está tudo bacana aí, é Six. Olha, o Six está cá hoje, mano. Deve ser o único também. Ui, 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 ui. É só para mim. Olha aí o barulho. 300 pessoas assistiram lá para o senhor. É bug isso. É um gajo que anda a pôr bots e o caralho. Que é isto? Porquê? Ah, ok, é bots. Yeah, mano, podes crer, ó Six. Aí é bots. What the fuck, sócio? Ok, anda lá. Olha, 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 olha. Meteram um box na live do ban. Olha, olha. Toma! Toma! Quem mais? Toma! E a parou de meteres comigo? Ai, que é com caralho! Uma! Aqui, está aqui uma coisa mal, esperem aí, malta. Olha aí o barulho, era hoje, foda-se. Rapaz, um gajo agora já tem carta de condição.
isso, quero mudar. Estás a dizer para desativar aquilo, Osfix? Que é melhor? Mas alguém consegue entrar no 5M azul? Ganha música, mesma série. Está-me a passar para o segundo ecrã, mano, o rato, puto. Ou sei que está-me a passar para o segundo ecrã, puto. Pois, deve ser mesmo isso. O jogo. Mano, sinceramente não sei. Ah! Ok, por que a Milana falava o meu? Tá muito. Nem estás a falar? Mano, nem consigo pôr disto de cena. Vou aqui à tela. Não me aparece aqui tela cheia nem nada disso, Six. Não consegues entrar no 5M? Aquela cheia. Não, da forma para jogar RP sem ser para o 5M. Espera aí. Vou achar o 5M e voltar a abrir. Ah, agora sim! Agora já está fixe, ó, Six. Agora já está fixe, ó. Ya, ya. Está fixe, está fixe, está fixe. Mas não consigo, já não mudo para a tela. Tenho que ir ao hospital, porque aquele gajo deu-me uma pancada, foda-se. Oh, um gajo já tem carta de condução e tudo aqui, ó, Six.
Ó, Six, tu sabes como é que eu hei de pôr aquele mapazinho aqui? Aqui assim. Este mapa em ponto pequenino aqui. Desde ontem que não dá. É um desradar. Deve ser em câmara, espero. Suponho eu. Não. Ah tá, vou desinstalar, vai ver-me instalar de novo. Tá bem. Radar expandido ligado. Não. Boas, Vico Labete, como é que é? Ah, comprou o GPS nas. Ah, ok, malta. É capaz de me terem roubado o GPS, é. É capaz, malta, é capaz. Ai ai, obrigadão. Ora, aqui está a dizer que estás a jogar 5M. Oh, filho da. Foda-se, não consigo roubar um carro. Ai ai, vou comprar, mano. Obrigadão, ó, Caldeiras. Vai. Foda-se, não consigo roubar um carro. Tenho que pôr mais 1500 euros na mão, né? O Zico Albert vai abriu. Como é que é, bro? Tá tudo bem? Qual é a loja mais perto que temos aqui? É pá, se calhar vamos lá primeiro ao hospital. E quê? Como é que é, Magic? Cadeias. Ah, ok, cadeias. Como é que é, mano? Tudo bem contigo, Magic? Como é que é, Slicks? Olha, podes falar por aqui, ó Araújo, ouve-te. Como é que é, Slicks PT? Está tudo bem? Obrigado aí às 5 pessoas, meus putos. Sim, estou lá. Na boa, Six. Mas deixa, depois se eu quiser falo contigo. Eu já não sei onde é que é o hospital ou o quê. Eu sei que tenho que ir ao médico. Já nem me lembro onde é que é o hospital, vê lá. Ai, é como caralho, é no sentido ao que puto. Curto só a cena, o hospital é aqui. Tenho que chegar para trás, ok. Lá. Copyright, foda-se. Thank you.
Mano, farto médico estou eu, acredito, assim. Até estou com o chá, mano, foda-se. Ai, mano, não existe. Ah, puto, não existe INEM. Vamos uma sopa do globo toda triturada? Caldo verde não vamos, espera. Não. Não existe INEMs na cidade, putos. Foda-se. Eu vou ser muito fixe, sei. Vamos buscar. Mas é buscar um táxi. Que a porta aberta aqui. Tenho que pagar aqueles 600 e tal euros, vou ter que levantar mil. Vá, levanto 2 mil euros, irmão. Levanto 2 euros. 200. Olha lá, Six, porquê é que me aparecem estas cruzes assim vermelhas, puto? Já estou a jogar RP ao Slix. Grande Araújo, mano. Ah, é normal, ok, Slix, obrigado, meu puto. Agora tenho que voltar dinheiro. Mais 2000, bora. Aqui podes-me curar ou quê? Sabe o que é que tu tens aqui? Anónimo, comprar. Comprar o GPS. Já, já comprei. E aí, quando já contigo, vai-me comprar uma cena, tu não vais estar cheio daí. É, mano, tu vais receber o mesmo dinheiro que eu. É, foi. Se entrares no mesmo. Estás a ver, olha, quanto é que custa cada smartphone? 100 dólares. Foda-se, rouba-lhes como o caralho. Oh, já tenho o meu, olha aí. Aí, tenho que puxar o smartphone um bocadinho para baixo. Mano, muda-me essa tela, mano. Deixa a imagem de fundo. O quê? Muda a imagem de fundo do tela e do bacana. Está bonita. Desmaiaste de repente! Uhul. Obrigado às 7 pessoas, meus putos, a sério, vocês são incríveis. Até chegar a RP, vocês dão uma ajuda em forte. Ah, agora com este minimapa aqui está muito melhor para ir para os locais, putz, foda-se. Ora o táxi que eu vou buscar, ora hoje. Ganda Mercedes aí, vais ver. Alô, como é que é nosso geek? Tudo bem? Olha aí, Araújo. Olha o belo do táxi que tenho aqui. Peraí, não estou no banco. Oh, oh. Espetáculo! Oh, vamos ver por dentro. Oh, oh. Maltinha. Só do belo do táxi. Vou ver o lab com dados móveis, não é? Já sacaste o 5M outra vez? Tens todos. Vamos aqui ao hospital. Vou ver se o bug não acontece outra vez, meu. Ah, vai aparecer aquela cena outra vez que tens que encontrar a pasta. Lembras-te como é que podes fazer? O quê? Como é que podes fazer a pasta outra vez?
Como assim? Não é só abrir. Mano, tens que encontrar a pasta outra vez do 5M, esqueces? Foda-se, mano, já me fodeu o carro, aquele filho da puta. Foda-se, esquece. Bora lá, obrigado às 7 pessoas, maldinha. Quem que está aí na live, diga hashtag eu. Bora lá, para eu saber quem que temos aí na live. Os verdadeiros, quem que temos aí de verdadeiros connosco. Pumbas! Foda o carro, não é teu? E ao polícia! E ao polícia! Olha o polícia, aí a malta! Homem, fora da viatura, se faz favor! Sim senhor, sou polícia, peço desculpa! Encostada a viatura de mãos para cima, por favor! Ó, sou polícia! Pode baixar e meta atrás das costas, se faz favor! Eu não sei fazer essa parte, ó, sou polícia! Baixa os braços só. Com licença. Sou polícia, olha que eu sou novo na cidade, não me faça mal. Eu não vou fazer mal a ninguém, homem. O senhor é que parece que vai aí com um bocado de pressa. Vai fazer mal a alguém? Vai transportar alguma coisa? Não, não, sou polícia. Eu é que estou a sangrar e que ir ao hospital o mais urgentemente possível. Se reparar para o meu estado. Olha aqui. Eu estou a sangrar e preciso ir ali ao hospital o mais urgentemente possível. Sendo assim, o homem não devia estar a conduzir. Calha de lhe dar aí... Há de mudar uma coisa má. Qualquer e cai para o lado. Exatamente, senhor polícia. Eu só via mesmo por causa para o hospital. Não tenho nada comigo. Pois, vê-se lá de costas para mim e afasta as pernas, faz favor. O senhor tem alguma agulha, seringa, algo do género? Nada disso, senhor polícia, nada disso.